Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Márcio, pra você que não me conhece, eu quero hoje dividir com vocês como está nesse momento aqui. O meu orquiquarto está recheado dessas fofuras aqui, tá? E eu estou me explodindo de alegria e eu quero então mostrar como tá tudinho por aqui, mas não deixe de deixar aquele joinha para fortalecer, tá? Vamos chegar rapidinho, é nosso 100 joinha, porque ajuda demais o YouTube a espalhar o nosso conteúdo por aí, tá bom? E ajuda o canal a crescer e eu fico morta de alegria com vocês, tá bom? Então, vamos pro vídeo. Então vamos lá, gente. Vou começar por aqui, essa prateleira. Olha, essa fofa está até hoje aqui floridaça, linda e maravilhosa, tá? Eu vou tentar ser breve, mas não prometo nada, porque eu gosto de me exibir e já sabe, né? Pega pipoca e um refrigerante, porque lá vai. Essa princesa está aqui linda e maravilhosa. Olha como os outros botões já cresceram. Tá, essa eu já trouxe, né, com esses botões, não é minha, mas tô morrendo de amor do mesmo jeito. Aqui está o meu microchip, lindo, gente, fofura por aqui. E olha lá, olha como está a minha, aquela pink butterfly, linda, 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 linda. Eu adoro essas mães de mil, era doida com essa cor de rosa. E eu acredito que quando o sol voltar, né, porque é inverno aqui, ela vai ficar mais linda, mais rosinha ainda. Aqui tá a minha baguncinha, tá essa fofa aqui, gente. É um Green Bird. Parece que tá soltando também algum presentinho aqui pra mim, ó. Ali, ó. Viu aí? Então, assim, tô bem feliz. Vai florir. E pra quem me perguntou, gente, eu vou aproveitar e responder isso agora, olha. Me perguntaram sobre essas lâmpadas, se são lâmpadas especiais. Gente, não é especial, é lâmpada normal de casa, de cozinha, tá? De colocar assim debaixo do gabinete dos armários, tá? Só é em formato de bastão para facilitar aqui, né, em comprimento. Mas não tem nada assim de especial não, tá? Lá em cima, olha. Tem essa amarela linda, tá com haste primária, essa haste secundária que já abriu essa amarelinha aí, ó. Tá quase encostando lá na lâmpada lá em cima, essa fofa. Tem hastes lá atrás. Tem essa aqui também, ó, que tá super fofa. Aqui, eu coloquei essa cataleia amarela aqui para me aproveitar mais ela, né? Fica mais na minha cara aqui, essa lindona. Ela não fica aqui, na verdade, que essa prateleira é só de mini fal. Vou até tirar ela daqui pra mostrar direitinho pra vocês. Olha, gente, que coisa linda. Minha primeira floração dela na vida. E eu estou muito orgulhosa dela. Aqui, olha. Tem lá atrás pra abrir duas hastes ainda. Tenho essa que tá abrindo, olha que coisa mais fofa, gente. Essa planta é tão lindinha, tão pequenininha. Olha isso aqui. Fofa demais. Ó. Tá tudo abrindo, né? Passou tempos aí se preparando. Olha isso, gente. Que amor. E vamos que vamos, ó. Minha na água, tá vendo a água? Ela tá de descanso agora, tá sequinho, ó. Tá? Ela é uma pelórica. Ela é assim, ó. Né? Fofíssima. Mas ela abriu algumas. Sem pelórica, tá vendo? Mas tá tudo bem, eu amo ela do mesmo jeito. Tá aí. Ela é assim cultivada, né? Só na água. E ela tá no momento de descanso agora. Essa também. Essa ainda não abriu, ó. Tá com haste. Terminando de se formar. Gente, ó. Na taça, que coisa linda. Olha isso. Olha essa aqui também. Gente, olha, eu quero mostrar pra vocês o tamanhozinho dessa planta, gente. Que coisa mais fofa. Olha isso. É menor que minha mão, gente. Não é muito difícil ser menor que minha mão. Maior que minha mão, né? Porque minha mão é pequenininha, mas olha isso. Me apaixono mesmo com essas coisas maravilhosas de Deus. Aqui atrás está assim. Aqui embaixo, né? E essa menina linda, gostosa aqui, eu amo demais, gente. Eu vou falar com você, tá? Que é uma das minhas preferidas. Ah, tem várias brancas com lábio rosa, mas essa é diferente, olha. É rajado. Ela é linda. Essa amarelinha com lábio rosa.
Essa aqui é uma princesa, gente. E uma fartura de haste floral, que é uma delícia, né? Olha, a maioria delas, muitas delas, né, na verdade, tá com duas hastes florais, ó. Essa tá com duas, de lá tá com duas. Essa rosa ali em cima com amarelo tá com duas. A lá de trás tá com duas. Aqui, ó, gente, olha isso aqui. Olha o quanto que essa menina é linda. Ela é maravilhosa, adoro esse lábiozinho dela. Só que ela abriu toda escangalhada, olha. Que ela ficou com a haste pequena, mas com muitas flores. Olha isso. Linda demais, tá maravilhoso. A minha variegata, olha, se recuperou. Tá soltando as folhas ainda um tamanho pequeno, né? Mas vai aumentando se Deus quiser. Tá com duas hastes. Descendo aqui. Também tem várias hastes terminando, né? Oxe, essa aqui tá abrindo agora, olha que linda. Ela tem um lábiozinho grande, ó. Olha só, tem essa vinho lá atrás. Essa fofucha aqui do lado dela, olha. Gente, eu sou muito privilegiada, eu sei disso, tá? Coisa mais linda. Olha isso aqui. Essa tem duas plantas, o cake soltou a haste. Aqui está terminando de se formar. Essa aqui também. Essa aqui, olha. Ó, a dele tá abrindo, olha. O perigo até cai, gente, de tanto que tem. Essa aqui é uma branquinha com lábio rosa. Tá abrindo ainda. Vamos passar lá pro outro lado. Começando aqui de cima, tem essa fofa que tá esticando, tá? Essa haste dela é velha e ela não para de esticar. Tem aquela lá em cima, vinho, olha. Fofa demais. Do lado dela tem uma terminando a haste. E por aí vai indo. Descendo aqui, eu tenho essas coisas fofas. Gente, é um período do ano maravilhoso aqui pra mim. Tá, elas são muito generosas comigo. Eu adoro essa. Olha aqui. Como é, princesa. É maravilhosa demais, de mamãe. Essa aqui também, super fofucha, olha. Uma delicadeza que só. Aqui tem essa branca. Essa aqui, pelórica também. Tem mais lá atrás, formando haste. Tem essa aqui na água, que tá terminando também de formar a haste dela. Vou descer aqui um pouquinho. Tem aqui, ó, coisa mais linda. Tem essa menina, olha, preparando essa flor. Terminando de preparar nesse botão maravilhoso. Gente, tem essa encicla ali, ó. Mais haste, haste. Vou reclamar de quê, né, gente? Fala sério. Essa é a princesa, gente, que é um charme. Olha isso. Coisa mais fofa do mundo. Descendo. Tenho mais haste ali, ó. Terminando de madurar. Tem essa aqui também, linda e maravilhosa, terminando de madurar. Essa aqui já tá aberta há um tempão. Uma das minhas preferidas, né? Tem essa aqui, linda também. E tá com outra haste lá de cá. Super fofa, terminando de se ajeitar. Vamos para as outras prateleiras. Vou levar vocês aqui pra cima, perto do teto, olha. Ó, tem uma lâmpada ali também, tá, gente? Lâmpada normal de casa, sem muita coisa. Tá? Tem aquela branca linda, fofa, sempre floresce, maravilhosa. Eu tenho até que virar elas, né? Descer algumas, virar. Ó, tem essa rosa bebê, super levinho, linda. Tem essa maravilhosa, essa menina parece de plástico, gente. Essa vinho. Tem mais haste se formando pra lá, ó. Esse é um cantinho mais escuro aqui. Eu tenho que colocar outra lâmpada do lado de lá. Mas descendo aqui, vocês vão dar de cara com essa formosura. Ó, minha Gold Digger. Linda demais. Gente, como eu gosto de dizer aqui no meu canal, além de medideza pura e exibição, eu quero
tá? Incentivar você a fazer aquilo que você ama. Se você ama planta, quer ter planta dentro de casa, por que não? Tenta, se adapta, tá? Que dá certo. Ó, não deu de um jeito, dá de outro. Lâmpada artificial com prateleira. E por aí vai, gente. A gente tá sempre se adaptando. Essa menina roubou um coração aí de umas inscritas outro dia, né? Olha, é a chiclete de mamãe linda. Aqui perto dela tem essa fofucha, tá? Ela até blast. Ó, esse. Tudo bem, tem flor demais. Vou reclamar de quê? A minha Twinkle amarelinha tá passando. Aqui, ó. Essa catleia aqui, gente, tá preparando aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Tá preparando alguma coisinha aqui pra gente, ó. Ela é linda. Aqui mais Phalaenopsis. Ó, essa formosura também tá aí um tempo já. A minha orquídea polvo, que eu adoro. Muita gente acha estranho, eu acho um charme. Coisas que eu não consigo explicar na natureza, então eu acho um espetáculo. Descendo. Aqui essa princesa, olha, me deu esse ano um presente maravilhoso, né? Ela deu três hastes, olha. Deu essa, passou. Deu essa, passou. E quando eu assustei, ela estava formando esta, olha. Ela é maravilhosa, super florífica e simples, fácil de cuidar. É assim que a gente gosta, né? Ela termina de ajeitar o bulbo dela e ela já solta a flor. Essa aqui vocês já estão cansados aí de ver, né? A minha naranja em flor. É uma princesa, olha isso. Muito maravilhosa. Tem essa coisa fofa aqui também. Primeira vez que floresce aqui comigo. Tô pensando em cortar, gente, porque a planta tá bem, bem judiadinha, sabe? Ela quis florir, eu acho ela linda. E eu adoro esse laranja com esse rosa de choque aqui, assim na pontinha. É um escândalo, né? Mas ela soltou duas hastes, tá vendo? Ai, não sei. Acho que eu deveria cortar. Aqui, olha, essa coisa mais linda. Eu gosto de dizer que essa Phalaenopsis parece uma Wanda. A primeira floração dela era assim, olha isso aqui. E ela é cheirosa no mundo, gente. Essa menina me soltou duas hastes. E tem um cake aqui, olha. Esperar chegar a hora para me tirar ele dali. Essa aqui é a Nelly Isle, ela me soltou essas duas florzinhas, mas é aquele jeito, né? Ela não tá terminada, ela não tá muito maravilhosa, né? O primeiro broto que ela soltou aqui comigo já floriu. Eu vou cortar, gente. Tá saindo outro broto ali, ó. Pra dar força pra ela. Olha, minha abraçávola, gente. Todo mundo sabe que eu amo, né? Aqui, ó. Vai florir também. Tem uma outra encíclia ali, ó. Com hastes, tá vendo aqui? Aqui um haste. Esse dendrobium, olha, coisa fofa. Tá começando a passar já. Esse dendrobium aqui tá dando show. Ó, esse é o chocolate chip. Eu mostrei pra vocês o microchip. Esse é o chocolate chip. Tá vendo? Olha, todo pintadinho. Maravilhoso. Fácil de cuidar também. Gosto de bastante água ele. Ele seca mesmo, murcha mesmo, ó. Fica todo rugadinho quando eu não dou água na hora certa. Aqui é o meu orgulho. Tá? Já me exibi à vontade com essa menina. É a minha princesa. Cheirosa, gente. Cheirosa demais. Eu nunca fiquei tão encantada. Na verdade, eu sempre fico encantada, mas esse ano essa menina tirou. Ó, tem duas lá, três aqui. E três aqui. Assim, ela tirou o ano para me encantar, essa princesa. Olha isso. Pra aqui tem o meu sapatinho, aquele escuro, macabro. Gente, ele terminou de florir aqui, ó. E já soltou um brotinho, né? O brotinho já floriu, olha. Até antes de ficar madurar o mesmo. E ó, tá quase abrindo.
Tá vendo isso? Que maravilha! Aqui tá o meu cantinho, né? Do umidificador, tá desligado no momento. Tem essa princesa, coisa fofa aqui. Aqui embaixo, gente, descendo aqui, olha. Não tem tanta coisa acontecendo, não. Só tem essa haste maravilhosa aqui. Aqui, ó, minha orquídea no vidro. Abriu, tá? É linda. Branquinha, meiga, ó. Olha a saúde disso, coisa linda. Essa princesa aqui, gente do céu, você acredita que essa menina me enganou? Eu ia cortar, eu fiz até um vídeo mostrando ela, falando que eu ia cortar a haste, porque ela não tava abrindo, mas ela pegou e falou, não, não corte não, vou abrir, olha aí, abriu. Gente, fala pra mim que não parece um pássaro, olha. Lindo, né? É maravilhosa, essa menina, eu quase matei ela. Nenhum replante, como eu digo pra vocês, tem que replantar na hora certa, porque, olha gente, como parece um pássaro, porque ela pode sim sentir demais, quase morreu. Então eu fiquei muito feliz quando eu consegui salvar ela e ela refloriu de novo pra mim. Nesse cantinho aqui eu tenho só mesmo essa haste, tá? Eu não sei o que, é que essa menina quer da vida, que eu dou de tudo de bom pra ela e ela fica esse trem minguado aí, tá? Brota. É, só não fica vigorosa, não. Mas descendo aqui, olha. Eu tenho essa floração que eu acabei de ver hoje, na verdade. Deixa eu baixar pra vocês verem melhor. Olha isso. Ele é super fofo. Lindo, lindo, lindo. Essa menina aqui, olha, tá preparando pra soltar haste. Porque quando ela solta os brotos e ele fica marronzado assim, é suposto ela florir, gente. Mas eu ainda não vi nada, não. Entendeu? Não vi nada ainda acontecendo, não. Descendo e vindo aqui pra baixo. Deixa eu tirar isso daqui. Gente, quando vocês me perguntam, ah, a luz fica ligada a noite toda. Não fica, gente. Não pode. Deixa eu sentar aqui no chão. Aqui dentro de casa, eu tenho que simular como se fosse lá fora, dia e noite, entendeu? Então, tá vendo aquele aparelho ali atrás, ó? Esse aqui, na parede, esse aparelho controla. Então, as luzes acendem por volta das 6 horas e vai, assim, elas não acendem de uma vez, tá? Vai acendendo aos poucos, simulando o amanhecer do dia. E lá para as 9, 10 da noite, a mesma coisa, desligando como se o dia estivesse acabando, tá? Tenho essa linda aqui, tempão, é do vidro também, ó. Tá vendo ali? Ela está com essa haste secundária, parece que vai esticar mais ainda, ó. E tem aquela primária lá, dela também. Ah, lá no cantinho, ó, tem uns botãozinhos aqui. Esse broto lindo aqui. Aqui, olha, meu coquedama com essa haste floral maravilhosa. Aquela ali, olha, da hidroponia. Tá vendo lá? Tá arroiada, saiu com duas hastes. Linda, linda, linda essa orquídea, ó. E ali tem um morrendo, tá vendo? Ai, esqueci o nome. Esse aqui, ó. Desse aqui. Bulbofila. Esse é o único que tá bonito assim, gente. Na verdade, eu perdi metade dele. E agora esse pedaço aqui tá cheio de broto. Vamos ver, né, se vai pra frente, porque eles não gostam de mim, não. Não sei o que acontece, não, viu? Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de ver como que estão as coisas aqui no meu quartinho, tá? Fica ligadinho que eu vou fazer um vídeo mostrando a estrutura, tá? Teve uma inscrita linda que pediu aqui. E quero deixar um beijo no coração de cada um de vocês que passam por aqui, que dá o seu carinho pra gente em troca, tá? Do carinho, amor, dedicação que a gente põe pelas nossas meninas e mostra e divide aqui com vocês, tá bom? É muito, muito gratificante receber o seu comentário, tá? Maravilhoso aí pra cada um da gente que faz vídeo, tá? A gente fica muito, muito, muito feliz e dá incentivo pra continuar, tá bom? Deixa aquele joinha se não deixou ainda, se inscreva no canal. Vamos pra próxima. Fui!